Existe muito rio em São Paulo. Uma estimativa assim, bastante conservadora fala em mais de 3 mil quilômetros de cursos d'água só no município de São Paulo. Existe uma relação muito grande entre a cobertura dos rios com a cobertura da nossa percepção. Todo mundo sabe isso, vai buscar de criança até na cabeça, do que aprender em geografia. Pô, nascente está no alto. Então procurar alinhamentos que sejam vales. A gente está aqui no MASP, de frente para o Vale do Saracura, que hoje é a Avenida 9 de Julho. Nós vamos visitar essa nascente, seguir o curso do Riacho Saracura, que vai ter a foz lá na Avenida do Estado, no Rio Tamanduateí. Então, a gente saiu ali da Paulista, entrou na Alameda Ribeirão Preto, identificou uma forma da rua que era, ela vinha descendo, depois ela passava uma parte mais plana e subia de novo, que pode significar uma forma de relevo, que é um colo, por onde normalmente a água passa. A gente foi lá olhar, desceu aqui pela Alameda Campinas e aqui na Doutor Seng a gente conseguiu encontrar o Grotão do Bexiga. Os indícios das nascentes do Saracura. A gente vê a luminosidade do lugar, a exuberância da mata, o próprio volume de mata que a gente encontra aqui é uma exceção nessa paisagem. A presença de um beco. A gente, em lugar de nascente permanente, é fácil achar taioba, por exemplo. A gente vai poder ouvir as águas. Não tem rio fedido, né? Não tem rio sujo. Sujeira é nossa, né? Essa água aqui é limpa. E aqui, de alguma forma, devia ser sinalizado, né? Nascentes do Saracura. Isso aqui é o fim da história do rio que a gente começou a perceber lá em cima, naquela biquinha, naquela aguinha. Ou seja, é o mesmo rio, é a mesma água. A água que a gente tocou lá, a água que está saindo aqui embaixo. E de um jeito que ninguém gosta de ver. Depois daqui, o Tamanduateí segue mais um pouco pela Avenida do Estado. Muita gente passa por essa avenida, nem sabe que tem um rio no meio dela. Aí, mais ali na frente, perto do sambódromo, ele vai desaguar no Tietê.